Olá, boa tarde. Eu resolvi bater uma galinha pra janta. E perdi até a tampa da minha chaleira. Eu vou escaldar aqui pra mim tirar as penas do penar. Já é 4 e pouco da tarde. Tinha estragado. Dado um problema na... galão aqui tá mofado, mas é só pra... Ui, agora embaçou a câmera, deixa eu limpar. A bomba d'água, que sobe água pro poço. E eu tive que arrumar. Agora eu vou terminar com essas galinhas aqui, porque elas não estão mais botando ovo. Não estão dando mais lucro, então eu vou terminar com essa e colocar outras no lugar. Vou comprar umas poedeiras e eu vou colocar ali para criar. Essas galinhas são galinhas caipira, as galinhas já que estão bem velhas, já não tem mais serventia para... estão ali só comendo, então não adianta eu deixar. Eu vou matando o consumo, a gente vai abatendo e vai colocando umas novas no lugar. Tirar só com uma mão aqui, mas ela tá bem boa de despenar. Eu ainda tenho que subir lá em cima, pegar os bezerros, trazer para casa, dar uma madeira para o outro que tá ali, o novinho. Mas é isso. Vamos fazer, limpar a galinha para janta. É uma galinha grande, dá uns 3 quilos. Tá bem gorda. Já tá com 2 anos, 2 anos e pouco, elas já não prestam mais pra não estão mais botando ovos, só comendo ali, só dando gasto. Então, a gente vai abatendo e colocando outras no lugar. É assim mesmo, todo mundo que tem sítio sabe como é que é, quem cria galinha. Como tá muito cara a ração, não vale a pena deixar. Eu vou deixar só os galizé. Galizé eu não vou abater. Já volto com vocês. Se eu terminar de limpar ela aqui. Aqui o fogo, eu vou sapecar ela. Tirar todas as penugem. Onde passa no fogo. Sapecar. Tá meio escuro, eu vou limpar ela e picar e já volto com vocês, vou mostrar como é que ficou. Vou fazer um videozinho curto, a gente lá bem limpinho, tá escuro aqui dentro de casa, tô limpando na pia. Eu já volto com vocês. Aqui já tá ela limpa, vou abrir. Ai, tô com tosse. Agora é só picar e pôr na panela pra cozinhar. Um abraço e até o próximo vídeo.